acordo. Se vocês não pretendem, nós estávamos dando consequência a um acordo. Se vocês não pretendem cumprir mais acordo, é bom que a gente saiba que a minoria não estará cumprindo o acordo. Então, não merecerá da nossa parte a atenção para com o acordo. Não fez acordo, está em obstrução.